cansado de tocar simples assim, ó? Quer aprender a tocar sofisticado? Quer fazer uma reharmonização legal? Hoje eu vou te ensinar, que é Jonathan Guitar, e assiste a reharmonização que eu vou te passar hoje, agora. Sim, dá, rapaz. Ensinar essa reharmonização completa, você viu aí que top? Eu vou te ensinar passo a passo aqui hoje. Eu sou Jonathan Guitar, pra você que não me conhece, eu vou te ensinar essa reharmonização linda. Vamos lá, a gente vai assistindo o vídeo aqui, você passo a passo aqui. Então vamos lá, eu já começo falando, você gosta de Indarp, eu vou te passar tudo passo a passo. Vamos ver o que é que eu fiz ali no início do vídeo, vamos lá. Bora lá. Foi uma frase muito legal ali, que eu apliquei em dó maior. Deixa eu ver, tá gravando, né? Porque depois eu fazer um vídeo desse e não estiver gravando, aí é triste. Vamos lá. A frase foi assim, ó. A frase foi mais ou menos isso. Vamos lá. A gente vai tirando aqui e eu vou passando pra vocês. Eu tô aqui no campo harmônico de dó maior. Tá vendo aí? Dó maior. Muito conhecido. A gente vai fazer a frase aqui, ó. Dó, ré, mi, dó. Se você tiver com dificuldade, assiste esse vídeo depois, salva no seu celular. E se inscreve aí, porque você sempre tem vídeo top aqui, me segue e vamos pra cima, ó. Dó, ré, mi, depois eu faço. Sol, dó, ré, mi, sol, dó, ré, mi. É uma frase oitavada. Eu pego dó, ré, mi, sol, dó, ré, mi, sol, dó, ré, mi. A mesma frase, depois eu volto. Só que quando eu voltar essa frase, quando eu chegar aqui no dó, eu vou fazer assim, ó. Eu faço um double stops aqui, ó. Eu toco um intervalo de a nota só lá e ré, intervalo de quarta, depois toco outro intervalo de quarta, que é sol e dó, aí fica. E aí começa. E nas promessas, nanana, um hino da harpa muito top. Então vamos lá, ó. E nas promessas, nanana. Vamos lá. Bora ver como é que vai ficar aí. Ó. Eu sei que a música vai pro Fá maior. Então eu vou fazer o 2 do Fá maior. Só que com essa preparação assim, ó. Como se fosse um Sol menor com sétima. E fica bem assim, bem legal, ó. Sétima. Ainda coloco a nona aqui do Sol, que é o Lá. Aí eu vou pro Fá. E aí tem essa passagem muito legal. Fá normal. Sol, Lá, Si. Eu faço Sol, Lá, Si. Eu penso como se fosse um baixo, ó. Entendeu? Que legal? Só que eu vou fazer Sol normal. Lá com sétima e décima primeira. E depois eu faço um Sol com sétima e nona com baixo na terça. Se você não sabe esses acordes, para o vídeo e tenta pegar aí. Deixa eu ver como é que tá a visualização pra vocês aqui, ó. Tá vendo aí? Tá bem legal. Vocês param o vídeo e tenta pegar, ó. Tá vendo que legal? Ó, Lá menor com sétima e décima primeira. E depois vem pro Dó. Gente, eu tenho um curso de harmonia top também. Se você tiver interesse depois, tem um link aí no comentário fixado ou na minha bio. Vamos lá. Outra passagem. Aí eu volto. Vou fazer do início. Nas promessas. Preparação. Fá. A caída. Dó. Outra caída. Essa caída eu uso muito. É o Dó. Aí depois eu faço o quinto grau com baixo na terça. Pode ser assim. Ou pode ser do jeito que eu faço aqui, com sétima e nona. Depois eu faço o sexto grau, que no caso aqui é o Lá. O Lá com sétima e décima terceira bemol. Por quê? Essa décima terceira bemol. Porque eu vou cair no Ré menor. Então essa nota já faz parte. Né? Aí eu vou pro Ré menor com sétima. Depois eu faço Sol. 2, 5. E aí tem essa caída. Isso eu uso muito, muito, gente. Ainda há outros hinos pra reharmonizar. Isso aqui, ó. Eu toco a tônica, vou um tom antes da tônica. O que é que eu faço aqui? Toco Dó e Dó. Um pau e acorde aqui, ó. Dó e Dó. Só que eu bato todas as cordas, mas eu vou abafar com esse dedo. Esse dedo aqui, ó. Esse dedo 2, ele abafa as outras cordas. E só vai sair o som da notinha que eu quero, que é Dó. E depois eu vou Si bemol, Si, Dó, ó.
Aí eu faço aqui, ó. Dentro da pentatônica aqui, ó. Eu vou fazer essa frase. Fazendo a mesma coisa. Abafando as outras notas. E tocando só a nota que eu quero. Isso é muito legal no groove. Gente, eu tô entregando ouro aqui pra vocês. Se você tá aqui até agora nesse vídeo, deixa o like aí, pelo amor de Deus. Se inscreve, vamos lá. Ó. De novo, abafando as notas que eu não quero e tocando só as oitavas. Eu fiz dó, ré, mi. Só isso, eu fiz dó, ré, mi, ó. Dó, ré, mi. Abafando, ó. Treina isso, gente. Abafar e brincar. Por exemplo, você pega aqui a escala de dó e faz dó, ré, mi, fá, sol, lá, si, tá, na, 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 na. Pode brincar. Pode fazer isso, é muito legal. Aí eu fui pra um Fá, quarto grau menor, usando empréstimo modal, Sol, preparação. E aí tem mais uma caída muito legal, que é isso aqui, ó. Olha que legal. O que é isso? Eu tô usando o Dó com sétima maior com baixo na terça, e eu vou voltando ele meio tom. Por exemplo, eu faço o Mi aqui, que é o baixo na terça, depois eu volto. Mi bemol, o mesmo acorde, depois eu faço o com ré. E já virou si bemol com baixo na terça. Aí ficou. Aí eu faço sol 7, 13 e 10. De novo. Eu faço aqui, ó. De novo. Aí eu faço, ó. Fá menor. Ou Fá menor com sétima e décima primeira. E aí tem essa caída. Isso aqui é muito legal. É 1, 6, 2, 5. Essa caída acontece muito em hino da harpa, em outros hinos e várias músicas. É o quê? Tônica. Depois você vai sexto grau. Você pode fazer sexto grau menor com sétima. Ou sexto grau com sétima e décima terceira. 2, 5, que é o sol dominante. E aí, antes de terminar, eu vou fazer isso aqui, ó. Eu faço sol sustenido, é empréstimo modal isso aqui, si bemol e dó. Isso é muito lindo, ó. Muito top você usar. Você vai usar um tom antes da tônica, tô aqui na tônica, tô aqui em dó. Um tom, dois tons antes, passou um, dois, pronto. Agora um tom antes e tônica. Ó. E o final? É mais ou menos isso. Vamos ver esse final aí. Bora ver esse final. Vamos lá. Deixa eu só abrir aqui pra ver esse final aí, gente. Bora. Cadê? Vou abrir aqui pra gente ver o você final. Você gosta de... Só o final. Link na minha... Ó. É isso mesmo. O final a gente vai fazer uma frase na pentatônica. Você pode fazer do jeito que você quiser. Deixa eu até tirar a telinha aqui do lado. O final a gente vai fazer isso aqui, ó. Ó. Você não é assim, ó. Deixa eu ver. Você pode fazer a frase que você quiser no final. E aí. Você pode terminar assim, ó. Si bemol, si, dó. Pronto. Si, si bemol, si, dó. Ou você não pode fazer assim, ó. Só isso. Double stops. Depois cromatismo aqui, ó. Ré, ré sustenido, mi, sol, lá, dó. Já foi. E esse é um jeito sofisticado de tocar um hino da harpa ou outros hinos. Você viu vários acordes diferentes aí, se desenvolveu. Pra você que ficou até aqui, pelo amor de Deus, se inscreve, deixa o like. Quem gosta do meu canal, quem gosta aí dos meus vídeos, comenta bastante aí se você quer que eu traga mais vídeos ensinando vocês reharmonização, ensinando vocês coisas diferentes de estar tocando no violão aí. Gente, eu também tenho um método chamado Toca de Ouvido, um método muito top, já postei vários vídeos aqui no canal, mas se você quiser estudar comigo, se desenvolver seu ouvido musical, se você quiser aprender harmonia, aprender solo na guitarra,
Quer estudar, quer ter um professor para te acompanhar? Tem um link no comentário fixado aí, ou link na minha bio. Você clica lá, você vai cair no meu WhatsApp pessoal e eu vou te explicar tudo como é que funciona. E quem quiser conhecer minha página, onde tem um curso Toca de Ouvido, quem quiser saber como é que funciona a minha página, como é que, se você quiser comprar também um curso pela página, um curso muito top, completo, tem um link na descrição. Só você ir na descrição do vídeo, clicar, você cai na minha página lá, e assiste o vídeo completo que tá lá pra você entender como é que funciona o curso, compra, e eu vou te dar o melhor suporte possível, vou te ajudar e vou te ensinar muita coisa legal. E muito obrigado pra quem ficou até aqui. Gente, a meta aqui é um like, então deixa o like aí que eu vou trazer mais vídeo aula pra vocês. Esse canal já tem mais de 140 aulas, gente, é um dos canais que mais tem aula aí no YouTube. Então que Deus abençoe a vida de vocês, tamo junto, até o próximo vídeo, valeu!